Oração contra a inveja. Trabalhos feitos e difamação com Nossa Senhora Desatadora dos Nós e São Bento. Você já sentiu que forças invisíveis tentam atrapalhar sua vida, espalhando mentiras, inveja ou até mesmo algo mais sombrio? E se existisse uma oração poderosa, capaz de desatar os nós do mal, quebrar toda energia negativa e fazer com que tudo que foi lançado contra você volte para quem te deseja o mal? Neste vídeo, vamos juntos invocar a proteção de Nossa Senhora Desatadora dos Nós e de São Bento, para que nenhuma sombra permaneça sobre seus caminhos. Fique comigo até o final e descubra como fortalecer sua defesa espiritual agora mesmo. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó Mãe Santíssima, Nossa Senhora Desatadora dos Nós, cuja presença silenciosa e olhar sereno são capazes de alcançar as regiões mais profundas da alma, venho com humildade diante de Ti, reconhecendo a limitação dos meus próprios olhos e pensamentos diante daquilo que apenas o céu compreende por completo. Tu, que caminhas junto ao Filho e conheces cada dobra das dificuldades humanas, sabes como cada passo pode ser alvo de intenções contrárias, mesmo quando se busca apenas paz e dignidade no dia a dia. Por isso, volto-me a Ti, Senhora das mãos benditas, que tocam os emaranhados que tantos não conseguem sequer nomear, pedindo que olhes por mim neste instante em que luto contra os olhares pesados e corações carregados de más intenções que se voltam contra mim. Sabes quem é aquele que deseja me atingir com inveja ardilosa, que trama com olhos escondidos e palavras dúbias, tentando obscurecer caminhos que sequer pertencem a ele. Essa inveja não surgiu por mérito algum dele, mas pela sombra que cresce quando o bem de alguém incomoda aquele que vive à margem da luz. Por isso, Mãe do Céu, venho pedir que, com o auxílio do Teu Filho, Tu leves ao Altíssimo meu clamor. Que Ele, que tudo conhece e vê mesmo no mais oculto dos pensamentos, venha proteger-me de toda energia lançada com intenção de me prejudicar, ocultar minhas vitórias, dificultar minhas conquistas e apagar a serenidade que tenho buscado manter. Maria, Tua intercessão tem sido a ponte entre o impossível e o que renasce no tempo certo, por isso confio na Tua presença diante do trono celestial. E peço, com a alma entregue, que aquele que se dedica a lançar inveja contra mim encontre o vazio em suas tentativas. Que cada pensamento de injustiça vindo dele se volte para o nada, que suas palavras secas não tenham onde ecoar, que seus gestos disfarçados não encontrem terreno onde surtam efeito. Que nenhum dos nós que ele tenta me lançar consiga se prender a mim, pois tu, com tuas mãos cheias de graça, já estás desfazendo um a um, até que nenhuma sombra reste sobre minha cabeça. E neste mesmo sopro de confiança, invoco também a presença sagrada de São Bento, cuja vida foi testemunho de vigilância e pureza, mesmo quando cercado por ameaças e traições. Ó São Bento, servo fiel, que compreendeste os perigos escondidos até nas oferendas e nos convívios, vem, por misericórdia, vigiar por mim com tua cruz poderosa. Que teu sinal sagrado esteja diante de tudo que me cerca, que teu olhar espiritual antecipe qualquer intenção maldosa contra mim. Peço que tudo aquilo que é lançado em minha direção por aquele que deseja me ver em ruína seja rejeitado antes de me alcançar. Que nenhuma seta mental, nenhum comentário venenoso, nenhum plano oculto encontre guarida em minha vida. São Bento, tua presença é barreira contra o que deseja ferir, e por isso clamo que tua oração eterna diante do Senhor continue sendo escudo ao meu redor. Que meu ambiente seja blindado contra a presença do mal, que minha casa, meus caminhos, meus pensamentos e meus bens estejam sob constante proteção, impedindo que aquele que me inveja com insistência encontre qualquer abertura para atingir aquilo que amo ou construo. Nossa Senhora, que teu manto cubra os pontos sensíveis, aqueles que meu inimigo tenta atingir por perceber ali um ponto frágil. Que cada tentativa de causar dano seja como flecha disparada no vento, sem direção, perdida e impotente diante da graça que provém do céu. Que ele jamais consiga provocar desconfiança, atrasos, desânimos ou confusões em minha vida. Que não consiga, com seu olhar envenenado, corromper o brilho de minhas decisões,
a paz nos meus relacionamentos, a estabilidade nos meus dias. Que ele nunca tenha poder de desordenar aquilo que o céu já colocou em meu caminho com propósito firme e sagrado. Santa Mãe, sei que não estou sozinho, porque teu cuidado é constante e vigilante, mesmo quando não percebo. Por isso, continuo a pedir que nenhum laço de inveja permaneça atado. Que nenhuma palavra dita contra mim tenha peso diante de Deus. Que nenhuma falsidade lançada contra minha imagem tenha autoridade. Que a falsidade daquele que me deseja o mal seja exposta aos poucos, revelada por si mesma, sem que eu precise me justificar. Que minha verdade se mantenha íntegra, sustentada por tua intercessão e pela justiça que vem do alto. Peço ainda, Senhora das Graças, que tu cuides de minha mente. Que eu jamais me contamine com a maldade daquele que me inveja. Que não me abale, não me desgaste, não me tire o foco nem a serenidade. Que eu continue a trilhar meu caminho com sabedoria, prudência e discernimento, sem perder a paz por causa daquele que tenta me empurrar para a escuridão. Que, diante da raiva alheia, eu permaneça firme. Diante do veneno, que eu guarde silêncio. Diante da injustiça, que eu siga em frente, porque tua proteção me alcança e me fortalece. E quando o cansaço bater, quando eu sentir que estou sob ataque e que algo invisível pesa nos meus ombros, peço que me recordes, com teu silêncio materno, que já estás desatando os nós. Que eu me lembre de tua presença antes mesmo de ser vencido pela dúvida. Que eu continue, mesmo em silêncio, sabendo que tua intervenção não falha. Que cada armadilha seja desarmada antes mesmo de ser percebida. Que cada olhar dissimulado perca seu poder diante da tua luz. São Bento, guardião atento, que tua cruz seja a chave que fecha todas as portas que meu inimigo tenta usar contra mim. Que sua inveja não crie raízes, que não encontre brechas, que não prospere, porque o bem que busco não se deixa abalar por aquele que não sabe olhar com pureza. E se algum dia meu nome for pronunciado por ele em meio a maledicências, que o céu ouça apenas a minha verdade, e a verdade prevaleça diante de qualquer intriga. Nossa Senhora desatadora dos nós, peço com fé que continues a desatar não só os nós feitos por minhas mãos ou meus próprios erros, mas também aqueles lançados por este inimigo que deseja confundir, dificultar e fazer ruir o que tenho construído. Que tu os desfaças antes mesmo que eles me toquem. Que eles caiam por terra, inertes, sem força, sem direção, sem utilidade. E que, em teu silêncio cheio de poder, tu continues a caminhar à minha frente, abrindo espaço para aquilo que Deus ainda deseja realizar em minha vida, sem ruídos, sem atrasos, sem interferências do mal. Mãe bendita, Nossa Senhora desatadora dos nós, cujo olhar alcança tudo que permanece escondido aos olhos humanos, venho diante da tua presença com o coração agitado por inquietações que não se calam, por dores que não se explicam com palavras simples, por mágoas que vêm de mãos desconhecidas e bocas traiçoeiras. O mundo se veste de máscaras e muitos caminham entre os dias carregando intenções amargas, mentiras veladas e sussurros carregados de veneno. Há aqueles que não suportam o bem no outro e preferem semear desconfiança e maldade para tentar apagar aquilo que não têm coragem de construir por si mesmos. E é contra esse mal sorrateiro, contra esses lábios que se agitam na escuridão, que busco auxílio. Há um inimigo, aquele que de forma constante tenta atingir com palavras deformadas, com histórias inventadas, com comentários espalhados pelas costas, tentando manchar aquilo que foi conquistado com fé, prudência e honestidade. Este inimigo, que age em segredo, usa a mentira como ferramenta e se esconde atrás de fingimentos e aparências, espalhando versões distorcidas, lançando dúvidas sobre o que sou e o que fiz. Mas nada que parte da mentira permanece de pé diante do olhar de Deus. E é por isso que, neste instante, peço, com humildade, que a verdade se coloque à frente de tudo o que tenho vivido. Maria Santíssima, os nós que tens desatado na vida dos teus filhos não são apenas os visíveis aos olhos humanos, mas também aqueles que se formam no coração e na reputação, quando a injustiça tenta corroer aquilo que é verdadeiro. Sabes que há palavras maldosas sendo lançadas contra mim,
Sabes que há quem repita inverdades para diminuir minha imagem, criando confusão ao redor, afastando pessoas boas, causando silêncio onde antes havia respeito. Por isso, clamo por tua presença intercessora, para que Deus, que tudo vê, manifeste sua justiça, e que toda falsidade caia por terra diante da luz que não se deixa apagar. Que nenhuma acusação mentirosa permaneça escondida por muito tempo. Que tudo que se diz por trás, com intenção de prejudicar, venha à tona diante daqueles que precisam saber a verdade. Que cada mentira perca sua força nos ouvidos de quem escuta. Que cada palavra mal intencionada dita por este inimigo encontre o retorno merecido, não por desejo de vingança, mas para que a verdade, uma vez exposta, possa restituir a paz e a dignidade que tenta ser arrancada. Que nenhuma sombra de dúvida permaneça onde o bem sempre se manteve presente. Que aqueles que foram atingidos por boatos e mentiras sobre mim sejam tocados pela clareza de pensamento, pela lucidez do discernimento, pela sensibilidade de entender o que está sendo tramado. Que cada tentativa de destruir minha reputação se volte contra aquele que arquitetou o mal, não por punição cega, mas para que aprenda que o caminho da injustiça nunca constrói nada duradouro. São Bento, que viveu cercado por perigos ocultos e soube reconhecer o veneno nos cálices oferecidos como presentes, tu que foste sinal de proteção contra tramas dissimuladas, caminha também agora comigo. Que a tua presença seja escudo contra toda palavra maliciosa. Que aquele que se dedica a falar mentiras sobre mim não encontre mais abrigo para sua falsidade. Que toda conversa secreta armada contra mim seja desfeita pela intervenção divina. Que tudo que ele tenta esconder seja trazido à luz pelo olhar justo de Deus. Que as máscaras caiam. Que os enganos se desfaçam sem ruídos. Que os olhos daqueles que andam ao redor sejam abertos, não por gritos ou acusações, mas por clareza vinda do alto. Que a reputação que tento sustentar com coerência e respeito não seja manchada por quem apenas deseja causar ruína. Que o Senhor da verdade se manifeste, trazendo ao conhecimento dos justos tudo o que foi dito e tramado nos cantos escuros das conversas mal intencionadas. Peço também que meu coração não se corrompa com ódio, nem se contamine com a raiva causada por tanta injustiça. Que eu consiga manter a serenidade diante das provocações e das armadilhas. Que eu continue a andar com firmeza mesmo quando tudo ao redor tenta empurrar para a dúvida, para o medo, para a ira. Que eu não precise me defender com palavras agressivas, nem precise me rebaixar ao mesmo nível de quem tenta me atingir com mentiras. Que minha vida continue a ser testemunho silencioso da verdade que carrego, e que o tempo se encarregue de confirmar o que é real. Que nenhuma mentira se fortaleça com a repetição. Que nenhum boato se alastre com aparência de verdade. Que cada frase manipulada pelo meu inimigo se perca no ar, sem produzir frutos, sem provocar abalos. Que a própria verdade, mesmo que pareça tardar, se imponha com firmeza diante daqueles que julgavam saber de algo, mas estavam sendo guiados por palavras falsas. Que toda difamação se desgaste diante da consistência de quem vive com retidão. Mãe Santíssima, tua presença sempre representou a ação silenciosa de Deus diante das dores humanas. Sabes como é difícil conviver com a mentira, como dói ver amizades distantes, portas se fechando, olhares mudando, apenas porque alguém resolveu espalhar o que não existe. E mesmo quando o coração quer se calar, a alma grita por justiça. Por isso, coloco essa aflição diante de ti, com a esperança de que tua intercessão toque os céus, e que o próprio Deus coloque em evidência aquilo que muitos tentam esconder. Que Ele, com sua justiça perfeita, conduza cada passo desta situação para que tudo seja esclarecido, restaurado e purificado. São Bento, que teu sinal esteja à minha frente. Que os olhos daqueles que convivem comigo sejam capazes de distinguir o que é verdade e o que é invenção. Que ninguém seja enganado por aquele que deseja me prejudicar. Que todo o cenário armado por meu inimigo se desmonte por si mesmo, e que a falsidade não encontre mais quem acredite nela. Que os sorrisos falsos sejam identificados. Que os gestos teatrais percam o encanto. Que tudo que é feito para enganar caia no vazio. Que minha vida,
mesmo sendo alvo de calúnias, continue refletindo integridade. Que eu não perca a confiança em Deus, mesmo quando parecer que o mal está vencendo. Que eu siga adiante, sem desanimar, sabendo que a verdade não precisa ser defendida com gritos, porque carrega em si o peso de quem caminha com transparência. Que eu jamais me cale diante da injustiça, mas que minhas palavras sejam sempre marcadas pela sobriedade, pela lucidez, pela calma. Nossa Senhora desatadora dos nós, desata este nó pesado da difamação. Que este fardo não permaneça sobre meus ombros. Que o céu se mova para que tudo venha à tona e se esclareça. Que a verdade venha à frente, e que o nome daquele que tenta manchar o meu seja revelado em sua intenção. Que ninguém mais caia nas palavras falsas que ele espalha. Que a luz se imponha sobre toda escuridão, e que minha paz não dependa do silêncio de quem fala mal, mas da confiança no Deus que tudo observa, julga e corrige. Que ao final de tudo isso, minha dignidade permaneça preservada. Que minha paz seja restaurada. Que a verdade seja vista sem distorções. E que eu possa seguir em frente, mais sereno, mais firme, mais protegido contra as palavras que não nascem da verdade, mas do rancor de quem se incomoda com aquilo que jamais poderá tirar de mim, a presença constante do olhar divino sobre tudo o que sou. Mãe Santíssima, Nossa Senhora desatadora dos nós, neste momento em que as palavras se tornam pesadas e a alma sente o peso do invisível, volto-me para ti com o coração inquieto e os pensamentos em constante vigília. Muitos não compreendem o que acontece nos bastidores do mundo espiritual, onde certos olhos invejosos não apenas desejam o mal, mas procuram caminhos para lançá-lo de maneira cruel, misteriosa e silenciosa. Há quem não apenas sinta raiva, mas a transforme em ação oculta, usando caminhos escuros para tentar atingir quem caminha em paz. Sabes que existe um inimigo que se dedica a me atingir, e não apenas com palavras, gestos ou olhares, mas com práticas obscuras, com artimanhas ocultas, com rituais carregados de intenções sombrias. Sabes que há quem procure causar dano sem se mostrar, e que atua pelas sombras, encomendando o mal como se fosse capaz de deter o que Deus já protegeu. Neste instante em que tudo ao redor parece pesado, em que o ar se torna espesso e os dias parecem tomados por algo que os olhos não veem, volto-me ao céu com o coração inquieto, mas firme. Nossa Senhora, és aquela que desfaz o que foi amarrado com mãos humanas, aquela que atua onde ninguém mais alcança, que olha com sabedoria onde a maioria passa sem notar. Suplico por tua intercessão diante de Deus, para que todo feitiço, encantamento, trabalho, ritual ou qualquer intento maligno, consciente ou encomendado, seja anulado por completo no poder do Senhor que reina acima de tudo. Não importa o nome que deram, não importa o lugar onde fizeram, nem quem participou, tampouco os objetos utilizados ou as palavras pronunciadas. Nenhum deles é maior que o Deus Altíssimo, que tudo sustenta e tudo conhece. Por isso, invoco tua ajuda, Mãe Santíssima, para que nenhum mal enviado contra mim tenha efeito. Que toda tentativa oculta de enfraquecer meus caminhos, turvar minha mente, causar dor ou prejuízo, seja quebrada completamente e permaneça sem continuidade. Que aquilo que foi feito para atingir minha vida, minhas relações, minha saúde, minha paz, minhas decisões, não encontre terreno, não se alastre, não se sustente. Peço que tudo aquilo que este inimigo mandou fazer ou tentou realizar pelas vias espirituais ocultas perca qualquer ligação com meu nome, com meu corpo, com minha alma. Que não exista mais conexão alguma entre o que foi desejado por ele e a minha realidade. Que os rituais feitos com o intuito de me atingir não encontrem caminho até mim. Que os objetos utilizados sejam neutralizados em sua intenção. Que os nomes pronunciados não tenham eco diante do céu. Que todas essas ações ocultas caiam no vazio, isoladas, e jamais encontrem consequência real na minha vida. São Bento, servo fiel, cuja história está marcada pela resistência ao mal disfarçado, cuja presença símbolo de vigilância, prudência e poder espiritual contra ciladas escondidas, venho buscar teu auxílio também. Tu, que conheceste a realidade das investidas espirituais que buscavam te abater,
e resististe com a cruz e a fé viva no Senhor dos Exércitos, estende tua proteção sobre mim. Que todo feitiço, encantamento ou trabalho que meu inimigo tenha encomendado perca qualquer influência agora. Que não haja canal, meio ou intenção que tenha sucesso. Que tua intercessão fortaleça o escudo espiritual que já me cobre. Que os que foram pagos para fazer o mal se confundam em seus próprios atos. Que os que tentaram manipular energias para me atingir enfrentem a interrupção de seus propósitos. Que os locais onde rituais foram feitos não tenham mais ligação com meu nome. Que os materiais usados com meu nome, minha imagem, meus dados ou qualquer símbolo ligado a mim, sejam esvaziados de qualquer poder. Que tudo volte ao nada, sem tocar em minha existência. Que os caminhos espirituais usados por meu inimigo estejam agora bloqueados, inacessíveis, sem conexão com minha vida. Mãe do silêncio poderoso, sei que não precisas de ruído nem de espetáculo para agir. A tua presença transforma sem alarde, tua proteção não se anuncia com gritos, mas com presença firme e constante. Por isso, confio que agora estás diante do trono de Deus, pedindo por mim, por esta situação, por tudo que tento proteger. Que cada palavra de inveja que ele pronunciou, cada tentativa de invocação feita contra mim, cada ritual montado com más intenções, se perca completamente. Que nada disso encontre espaço em minha vida, nem em meu ambiente, nem nos meus sonhos, nem nos meus dias. Peço que o Senhor Todo-Poderoso, através de tua intercessão e da presença de São Bento, coloque um limite absoluto entre mim e todo tipo de mal espiritual. Que não exista passagem. Que nenhuma brecha seja encontrada. Que a luz de Deus me envolva de tal maneira que tudo aquilo que é contrário à vida, à verdade, à justiça e ao bem seja barrado. Que minha casa esteja segura. Que meu corpo esteja limpo. Que minha mente esteja livre. Que minha alma permaneça em paz. Que minha vontade continue guiada pelo que é justo. Que nenhuma confusão nascida de encantamentos atinja minhas escolhas. Que nenhuma energia mal direcionada desequilibre meu pensamento. Que nenhuma presença negativa se instale em meu redor. Que todo e qualquer objeto carregado de intenção maligna seja expulso e perca seu valor espiritual imediatamente, se acaso algum dia se aproximou. Que o nome daquele que ordenou tais atos seja, se assim Deus desejar, trazido à luz, para que as máscaras caiam e a justiça divina se manifeste de forma silenciosa, mas definitiva. São Bento, cuja cruz carrega a oração contra o mal visível e invisível, peço que esta cruz esteja presente em minha porta, em meu caminho, nos lugares por onde passo. Que o sinal da verdade esteja estampado diante dos olhos daqueles que tentam, por rituais e artifícios escuros, me atingir ou desestabilizar. Que meu corpo, mente e espírito estejam protegidos de tudo que esse inimigo buscou fazer através de artifícios ocultos. Que todos os laços por ele criados estejam cortados. Que tudo aquilo que foi invocado, semeado ou projetado seja frustrado, desfeito e tornado inútil. Nossa Senhora, és Mãe de misericórdia, mas também refúgio dos que se veem cercados por perigos que não sabem nomear. Sabes o que está escondido por trás dos sorrisos falsos, das palavras mansas que escondem veneno, dos presentes mal intencionados, dos olhares fingidos. Por isso, peço que tua presença continue diante de mim, à minha frente, por trás, acima e abaixo, ao meu redor, em silêncio, selando tudo aquilo que pertence a mim com o sinal da pureza, da clareza, da justiça divina. Que nada feito em trevas encontre morada. Que nenhum nome profanado tenha êxito. Que nenhuma palavra obscura lançada contra mim se realize. Que minha saúde esteja preservada, que minha paz seja constante, que meu espírito siga firme. Que os dias deixem de pesar, que o ambiente não me cause mais inquietação, que meu sono não seja mais visitado por angústia. Que a libertação ocorra em plenitude, que a proteção se mantenha constante, e que toda tentativa do meu inimigo, por mais planejada ou financiada que tenha sido, fracasse por completo. Virgem Santíssima, Nossa Senhora Desatadora dos Nós, testemunha silenciosa de tantas lutas invisíveis,
conhece com profundidade o que vai oculto no coração dos homens. Nada escapa ao teu olhar, nem o bem escondido sob véus de silêncio, nem o mal que se insinua como brisa fria ao redor de quem apenas busca viver em paz. Em ti não há engano, não há hesitação, pois quem caminha contigo carrega um escudo que o mundo não compreende. Por isso, neste momento em que o ar parece pesado e os pensamentos parecem cercados por algo que não se explica com palavras, volto-me para a tua intercessão, não apenas para proteger, mas para que o que foi intencionado contra mim seja confrontado pela mão do próprio céu. Há alguém, um inimigo, que vem há tempos alimentando sua própria amargura, arquitetando atos para atingir, lançando palavras com veneno, espalhando intenções que não se sustentam pela justiça. Mas esse alguém não se contenta com a distância ou com o silêncio. Esse alguém busca meios para contaminar o espaço que cerca, tentando atingir o que sou, tentando atingir o que construí, tentando ferir com atos que se voltam ao invisível, ao espiritual, ao mal direcionado por caminhos escusos. E mesmo que nada tenha sido feito contra ele, insiste em me colocar como alvo de sua inveja, de sua raiva contida, de sua incapacidade de aceitar o bem alheio. Nada disso vem do alto. Nada disso é autorizado pelo céu. Nenhum mal próspera diante do olhar de Deus. Mas sei, ó Mãe, que há armadilhas plantadas nas sombras, há palavras que foram lançadas por este inimigo em locais e momentos que não alcancei, há pensamentos malditos enviados como dardos contra mim, tentando abrir brechas, desequilibrar, fragilizar, atingir aquilo que construo com prudência, cuidado e serenidade. Sei que há um cerco tentando se firmar, e não se trata apenas de atitudes ou palavras comuns, mas de um mal que deseja corromper o ambiente, o sono, a mente, os passos. Um mal que foi invocado e sustentado por esse inimigo, com propósito de prejudicar. Por isso, volto-me ao céu e clamo com fé para que todo esse mal que me rodeia amando dele dê meia volta. Que não encontre sustentação, que não encontre direção, que não encontre canal algum até mim. Que o que foi ordenado por essa alma perversa não me atinja. Que se volte contra o próprio Criador da maldade. Não como vingança, mas como lição divina, para que finalmente compreenda que o mal nunca leva ninguém a lugar algum. Que o dano provocado retorna ao emissor, porque o universo espiritual é regido por equilíbrio, justiça e verdade. Que aquilo que foi desejado contra mim por este inimigo, tudo que ele arquitetou em sua mente, tudo que mandou fazer, tudo que desejou no oculto, tudo que tentou invocar, se perca completamente em seu próprio caminho. Que volte como reflexo do próprio mal que desejou. Que sinta, por fim, as consequências daquilo que fez. Que sua consciência seja confrontada não por mãos humanas, mas pelo peso de suas próprias ações. Que olhe ao redor e veja os resultados daquilo que tentou provocar. Que suas palavras, que seus feitiços, que seus pactos, que suas tramas se voltem contra ele de modo claro, direto e sem aviso. Que não tenha mais paz até entender que o mal que se deseja a outro sempre se aloja primeiro dentro do próprio peito de quem o carrega. Que compreenda, diante da dor que virá, que não se deve tentar atingir quem está sob os olhos de Deus. Que a mão invisível que ele usou para tentar atingir seja agora um fardo em seus ombros. Que as palavras que lançou se tornem vozes que o perturbam. Que as sombras que tentou invocar agora façam morada em sua vida, não porque alguém as desejou para ele, mas porque escolheu convidá-las ao sair do caminho da luz. São Bento, defensor poderoso diante das armadilhas que vêm do invisível, cuja história prova de que nenhum mal armado contra o justo próspera, estende agora tua proteção sobre mim. Que teu sinal esteja presente entre mim e tudo aquilo que este inimigo desejou contra mim. Que as tentativas de manipulação espiritual não ultrapassem a linha que a graça de Deus já delimitou. Que não haja mais espaço para dúvidas. Que qualquer ação oculta que ele tenha direcionado a mim, agora seja travada e enviada de volta. Que toda bruxaria, feitiçaria, encantamento ou qualquer intenção oculta retorne para ele, e que ele sinta, na carne e no espírito, o peso da injustiça que praticou. Não há verdade onde há ódio. Não há prosperidade onde se semeia destruição.
Não há paz para quem dedica seu tempo a tramar o mal. Por isso, peço que este inimigo seja confrontado por aquilo que ele próprio invocou. Que olhe à sua volta e perceba que tudo que tentou armar se transformou em queda para si mesmo. Que cada palavra que lançou se torne agora espinho em sua própria garganta. Que cada energia que mobilizou contra mim se torne peso sobre os próprios ombros. Que tudo que invocou se volte contra ele não como punição arbitrária, mas como consequência natural do caminho que escolheu trilhar. Nossa Senhora, sei que tua missão é cuidar, não apenas daqueles que sofrem, mas também daqueles que insistem em ferir. Sei que não há dor que te seja indiferente, mesmo quando nasce da maldade. Por isso, peço que este inimigo, ao experimentar o retorno do mal que criou, também seja tocado pela consciência. Que aprenda, que se transforme, que compreenda a gravidade do que fez, que seja confrontado pela verdade de suas escolhas, que veja, com seus próprios olhos, que o mal que desejou retornou por justiça, e não por vingança. Que seu coração endurecido finalmente se abra à verdade. Que abandone essa trilha sombria e silenciosa que escolheu, pois não encontrará nela aquilo que busca. São Bento, tu que discerniste os perigos onde outros viam apenas rituais, que reconheceste o veneno disfarçado de oferenda, que rejeitaste o engano dos que queriam te atingir por caminhos ocultos, ergue também tua presença contra tudo que este inimigo fez. Que tua oração silenciosa, aquele olhar que vê além da aparência, esteja ao redor de cada passo meu. Que todo o caminho que ele tentou fechar para mim agora se feche contra ele mesmo. Que todo o portal que abriu para o mal se torne prisão para suas próprias escolhas. Que o retorno de tudo que arquitetou o obrigue a repensar. Que veja, sem escapatória, que se cavou o próprio abismo quando tentou armar a queda alheia. Mãe Santíssima, tua presença é firme, tua intercessão não falha. Onde muitos se desesperam, tu permaneces. Onde muitos desistem, tu aguardas. Onde o mal parece triunfar, tu sustentas a certeza de que ele jamais terá a última palavra. Por isso, deixo diante de ti este clamor, que nenhuma tentativa de destruição vinda deste inimigo se realize. Que tudo seja anulado, que tudo seja interceptado, e que tudo se volte contra ele, para que aprenda, de uma vez por todas, que tocar o que Deus protege é agir contra si mesmo. Que meus caminhos voltem a ter leveza. Que meu ambiente recupere a serenidade. Que o mal que rodeia finalmente se disperse. Que tudo aquilo que foi tentado contra mim por ódio, inveja, raiva, vaidade ou orgulho, agora pertença apenas à vida daquele que criou tudo isso. Que ele sinta o reflexo de seus atos, que enfrente a tempestade que semeou, que colha exatamente aquilo que plantou, até compreender que o caminho do mal sempre termina em perda. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.